E aí, cambada, beleza? Olha só, deixa eu falar para vocês uma coisa. Essa situação aqui é uma situação muito comum para todo mundo que tem uma moto grande e moto pesada, seja ela uma Big Trail, uma Touring ou uma Custom. E hoje eu vou ensinar para vocês 3 formas de como você levantar a sua moto pesada, Big Trail, Custom, que seja, de como você vai levantar de forma diferente. Fica até o final, que no final eu ainda vou dar uma dica para quem é garupa, como que você vai ajudar o seu parceiro a levantar a moto. Beleza? Vamos lá! Então vamos logo entregar esse conteúdo para vocês aqui. Caiu com a moto, moto grande, seja que for, então vai logo essas primeiras dicas aqui são universais para toda e qualquer moto, em toda e qualquer situação. Primeira coisa que acontece quando você caiu, a moto vai estar ligada. Então, a primeira coisa que você vai fazer, ó, desligou a moto. Numa Harley Davidson, vocês vão perceber que ela vai estar piscando. Eu acredito que em outras motos também, Big Trail, também pode acontecer isso. Isso acontece porque ela tem um sensor que na hora que a moto inclina, ela vai desligar o motor e esse sensor vai ligar, vai começar a piscar. Então a primeira coisa que vocês vão fazer é desligar a moto. Essa é a primeira coisa. Galera, sempre mantenha calma, independente do lugar onde você está. Mantenha calma, fique tranquilo, não se estresse, tá? Vamos lá. Primeira coisa, desligou a moto. Primeira coisa que eu vou fazer, vou lá na marcha, ó. Vou engatar a primeira marcha. Por quê? Porque na hora que eu for levantar a moto, ela não andar, beleza? Agora, como você levantar a sua moto grande? É a primeira coisa. E essa primeira dica é para motos grandes, Big Trail, e que você caiu no asfalto. Você vai usar essa forma de levantar, que você vai levantar a moto com as pernas. Então você vai se posicionar sempre aqui nessa posição da moto, ok? Importante, você não vai usar força levantando a moto para cima, você vai empurrar ela para trás, tá? Então, por que é importante aqui? A sua posição do seu corpo. Então você vai, ó, senta na moto, coloca a perna esticada aqui, ó, estica a sua perna, sentado na moto, beleza? Perna esticada. O que você vai fazer? Vai escorregar até você ficar com um ângulo de 90 graus. Então, ó, parei na posição de 90 graus aqui, senti que eu estou empurrando a moto para trás. Segurei a moto aqui. Aqui, ó, eu vou também só ter um ponto de apoio. Lembre-se, eu não preciso segurar para fazer força aqui, ó. A força não é aqui, pessoal, ó. Não é aqui que você faz força, tá? Não é assim. Então, aqui, ó. Tanto é que eu vou ficar bem aqui tranquilo aqui, ó. E vou, ó, primeira coisa, 90 graus. Tá vendo? Posição 90 graus da perna. Minha bunda tá empurrando. Eu vou primeiro tirar a moto da inércia, ó. Tirei. Tirei. Ó, estiquei a perna, estiquei. Um passo pequeno. Estiquei de novo, outro passo pequeno. Estiquei de novo, outro passo pequeno. Levantei a moto. Se eu tiver aqui do lado do descanso, eu vou abaixar o descanso. Se eu tiver do outro lado, nessa posição aqui, ó, eu já vou encostar a moto aqui, tirei a mão dela e vou inverter a mão e vou virar. Beleza? Se você for muito baixinho, abaixa mais o corpo. Lembra que essas passadas para trás, como você é baixinho, você tem que estar bem baixo da moto para você realmente sentir que ela levantou. Ok? Então, não é força, é jeito, é técnica. Depois, no final do vídeo, fica a dica aí que eu vou botar a Adriana para levantar a moto também. Cara, treinamento é tudo. Se você treina, você está sempre preparado para toda e qualquer situação. Galera, essa é a segunda forma de levantar agora, que é o seguinte. Vamos lá. Imagina que você parou na terra, ou que você tem uma Big Trail, você está fazendo um off-road e está na terra e você precisa levantar a sua moto na terra. Então, imagina que você fosse levantar a moto na terra, evidentemente isso aqui ia escorregar, você ia escorregar. Então, não é tão agradável. Então, como é que nós vamos levantar a moto na terra? Beleza? Ó, pegou, a moto tá caída aqui, ó. Peguei aqui, ó, o guidão, virei todo para esse lado de cá. Beleza? O guidão todo virado pro lado de cá. Ou eu vou cruzar uma mão em cima da outra, ou eu vou fazer um cruzamento aqui, ó. Ou boto uma mão em cima da outra ou cruzo. Trouxe pra cá. Agora lembra o mais importante, galera. Muito cuidado. Você não vai fazer isso aqui, ó. Você não vai usar isso. Mais uma vez, você vai usar a perna. Então, ó, você vai abaixar, ó, paralelamente, segurou
e vai levantar paralelamente, beleza? Lembre sempre, primeira marcha engatada, não pressiona aqui, virou e ó, usei a perna, levantei. Então, o competidor quase não usa essa maneira, e essa é a dica que você está falando, que eu vou dar a terceira dica para competidor levantar a moto rápido, ou para você que é policial, está numa situação que você precisa levantar a moto muito mais rápido, tá? Então já vamos entregar lá a terceira dica, que é o balance. Como levantar a moto usando balance. Como é que é o balance? Usando, na verdade em inglês balance é equilíbrio, mas aqui é usando o balanço da moto mesmo, tá? Você caiu na competição, então eu já estou nessa situação aqui, ó. Acabei de cair na situação, ou numa situação de trabalho, que eu estou trabalhando com a moto, eu preciso levantar a moto mais rápido. É mais difícil, mas o que você vai fazer? Você já desceu aqui, ó. Você vai trazer a moto para baixo, vai tirar ela da inércia aqui, ó. Tirei da inércia, tá vendo? Agora eu vou usar essa balança aqui, ó. E vou dar um salavanco para ela pro outro lado e vou levantar junto com ela, ó. E levantei junto com ela. É mais difícil, ainda mais aqui que eu estou numa inclinação, mas ele é eficaz se você treina, você levanta ela muito rápido usando isso aí. É mais difícil de usar, pessoas mais baixinhas, pessoas mais... É, porque a moto é pesada, então você tem que usar aqui, você tem que usar um pouco de força para, na verdade, um pouco de ignorância para poder levantar a moto, né? Então, como eu prometi para vocês no final, ainda vou dar a última dica agora de como que o carona vai ajudar a levantar a moto, e fica até o final, que tem um desafio para Adriana para ver se ela consegue levantar essa moto aí, beleza? Vou mostrar para vocês agora como que o carona vai te ajudar. É muito comum o carona chegar e desesperado, ou algum amigo chegar desesperado tentar ajudar, até botar a mão no escapamento e a moto está muito quente. Então a melhor forma do carona ajudar, tá? Então a Adriana vai fazer o carona aqui, ó. Então o que o carona vai fazer? Primeira coisa, o carona vai subir, vai abaixar as duas pedaleiras. Se não tiver outra pedaleira de trás, ela vai pisar em algum lugar, mas ela vai subir e vai ficar em pé, lá, ó. Subiu, vai ficar exatamente em pé em cima da moto, ó. Beleza? Ficou em pé em cima da moto. O que eu vou fazer agora, ó? Aquela primeira posição, ó. Aquela primeira dica. Ela tá em pé, ela vai fazer força para trás, ó. Ó. Fazendo força para trás. A moto agora ficou levinha. Sacou? Então é assim que o seu carona vai ajudar, vai apoiar. Treina com o seu carona, treina com o seu companheiro aí, com a sua companheira, te ajudar a subir na moto. E agora vamos ver se a Adriana consegue levantar a moto. Essa é a surpresa final. Vamos lá, hein? Tá. Aí, vamos ver se a Adriana consegue levantar agora. Vamos. Ó. Ó, a Adriana cometeu um erro grave ali. Qual que foi? Pode parar, volta, desce. Você apertou a embreagem. Ó aqui, ó. Ela apertou a embreagem. Vamos ver de novo, hein? É, só você levantar sem apertar a embreagem. Aí, agora ela foi na posição certa. Segurou. Levantou a cabeça. Foi na força, hein? Foi na base do ódio. Galera, ó, dicas pra vocês, ó, que eu não falei num detalhe. É o seguinte, erros que a Adriana cometeu aqui, ó. Primeiro, vai lá, Adriana, se posiciona de novo. Ó, primeira coisa, a Adriana olhou pra baixo, ficou olhando pra baixo. Então, vai lá, fica 90 graus, abaixa, 90 graus, isso. Posiciona, é melhor se você pegar muito embaixo, na hora que você subir vai ter dificuldade. Então deixa sua mão mais pra cima. Aí, ó, isso. Aí, ó. Agora abaixa um pouquinho mais o seu corpo. Abaixa um pouquinho mais o seu corpo, isso. Levanta a cabeça, não abaixa a cabeça. Isso, agora vai, começa a andar pra trás. Começa a andar pra trás. Isso. Esticou a perna, agora anda mais um pouquinho com a perna. Anda mais um pouquinho. Perceberam que a Adriana ficou muito em cima? O que aconteceu com ela? Tinha que abaixar um pouquinho mais o corpo pra poder subir, ó. Vai lá, abaixa o corpo um pouquinho. Vai lá. Ela acabou de correr. Vai lá. Abaixa mais o corpo. Abaixa mais o corpo. Abaixa mais o quadril. Desculpa, o quadril. Isso. Levanta a cabeça. E começa a levantar. Aí, ó. Aí agora ficou mais confortável para ela. Beleza? É isso aí, galera. Ó. Finalizando o vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. Deixa eu te falar uma coisa pra vocês. Cara, dá uma moral pra gente. Se você ainda não segue a gente no Instagram e nas redes sociais. Ative as notificações no seu YouTube. Se inscreve no canal. Entra aqui que tem novidades aqui no site. Deixa eu virar a câmera pra mim. Pera aí, galera.
Então é isso aí, entre no nosso site www.discoverrideskill.com. Tem produtos que a gente já está vendendo no nosso site, tem um monte de dicas que eu dou e de produtos que eu comprei aqui nos Estados Unidos. Então se você é brasileiro, mora aqui nos Estados Unidos, está assistindo esse conteúdo, tem produtos lá. No início do vídeo, Pedro, por favor, coloca logo no início do vídeo uma legenda aí, fala que tem legendas em inglês para a galera que fala inglês. Em breve eu vou começar a gerar conteúdo em inglês também, galera, eu estou estudando para isso. Então, muito obrigado. Nosso site, para quem mora no Brasil, os produtos, ainda a gente está lançando discoverrideskill.com.br. E galera, vocês viram aí, nós vamos lançar um vídeo novo, que é nosso programa de mentoria online. Então a gente já teve o Will, que é um case de sucesso do nosso programa de mentoria online. São treinamentos online, eu acompanho vocês, passo o treinamento para vocês, eu sou o seu coach, o seu treinador, e eu vou dar altas dicas, não só na moto-habilidade, mas de comportamento psicológico, na parte de preparação física, para você ser um bom piloto e pilotar muito melhor a sua moto, tá? A Vani é um case de sucesso que nós começamos agora no programa. A Vani fez um ano agora que está no programa com a gente e vocês vão ver o programa. Em breve vocês vão ter vídeo da Vani aqui no canal e vocês vão ver a evolução dela, o antes e o depois, beleza? Valeu, galera, vamos pro próximo conteúdo.